Adivinhe o jogador da Copa do Mundo no Catar pelos emojis. Serão 26 desafios para testar a sua mente. Não se esqueça de anotar as suas respostas, para colocar elas aqui nos comentários. Você está no canal Pai do Quiz. Aqui a diversão é garantida. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Para não perder nenhum conteúdo divertido como este aqui, deixe a sua curtida no vídeo. Já vamos começar. Espero que você esteja preparado. Yeah.
Não se esqueça de anotar as suas respostas para colocar elas aqui nos comentários.